Estamos de volta com o programa Retratos, hoje conversando com o candidato ao governo de Minas Gerais, Fidelis Alcântara, candidato pela Frente de Esquerda Socialista. Candidato, continuamos a falar sobre as propostas. Queria tocar num assunto agora muito atual. A gente está presenciando a questão da habitação ou da falta dela aqui em Belo Horizonte de uma forma muito próxima, que eu falo, pelas ocupações populares que estão aí fazendo os seus movimentos. Hoje, o déficit no estado habitacional é de 557 mil moradias. Aqui em Belo Horizonte, são 70 mil. Aí, só para a gente ter uma ideia, né, desses números aqui em Belo Horizonte, a Urbel estima que até 2020 vão ser construídas pelo menos mais 23 mil unidades. Mas considerando esse déficit de 70 mil, além disso, os outros, um déficit maior que poderá surgir nesse até 2020, o número ainda é insuficiente. Como que o senhor vê esse problema da habitação? Mas aí eu não foco só em Belo Horizonte, mas em todo o estado, que é um problema em todas as regiões mineiras. Tem espaço, tem dinheiro para construir moradia popular, candidato? E mais, Adriana, além de ter dinheiro, ter espaço, ainda tem muito imóvel ocioso. Hoje nós falamos que tem... enquanto tem muita gente sem casa, tem muita casa sem gente. Por que que isso acontece, né? Imóveis que são construídos para classes sociais mais altas ou imóveis em áreas da cidade que foram degradados, foram abandonados, como a região central de Belo Horizonte e outras grandes cidades, como Juiz de Fora, Uberlândia, que poderiam ser usados através do aluguel social para abrigar parte dessas famílias. Um outro problema também muito grande é a lógica que funciona, por exemplo, Minha Casa Minha Dívida. É um programa social do governo federal, onde a empresa, ela determina o lugar onde ela vai construir, no caso, por exemplo, ela cobiçando na, né, a Mata do Isidoro, é uma grande incorporadora, uma grande imobiliária, né, junto com a prefeitura, cobiçando aquele espaço ali todo para construir prédios em 20 anos. Então, você imagina, vai ter famílias que vão estar na fila, agora vai ter que esperar 20 anos para receber uma casa. Né? E a crítica que se faz é que esse programa não beneficiaria as pessoas com uma renda de... 0 a 3. De 0 a 3. Menos. Né? Mas até que tem algumas, se não me engano, nesse projeto, aí, 12 mil habitações para 12 a 3. Olha só, 12 mil para um déficit de 70, né? E com prazo de 20 anos para ser construído. E a incorporadora, ela determina onde, como e o tamanho desse imóvel. O governo federal paga esse imóvel e a família depois vai pagando as prestações para o governo federal. Esse modelo, ele só serve para incentivar o problema que já existe, que é a especulação imobiliária. Aí nós vamos conhecer a realidade das ocupações hoje. São famílias lá, muitos casais jovens e muitas mulheres, né, a rim de família acima dos 40 anos, com 3, 4 filhos. Normalmente eles ganhavam ali 1, 2 salários mínimos, pagavam um aluguel que há 2 anos atrás era de R$ 300 e agora está de R$ 600 e eles não aguentam mais. Então eles ocupam, se organizam e ocupam terrenos que não cumprem a sua função social. Isso é muito bom lembrar, porque pelo Estatuto das Cidades, os terrenos que não cumprem sua função social, eles são passíveis de serem ocupados para a moradia, que é o caso. Essas pessoas, elas conseguem, sempre, quando param de pagar aluguel ocupando, em 2, 3 meses subir as suas paredes, sua casa e ter uma casa com infraestrutura. Dentro do próprio programa Minha Casa Minha Dívida, há a possibilidade do dinheiro, em vez de ser repassado para a construtora, ele ser repassado para os movimentos sociais e os movimentos sociais em forma de mutirão construir. Só que hoje apenas 2% dos investimentos desse programa são dedicados para esse modelo. Os outros 98% são dedicados para as grandes incorporadoras, para as grandes empresas construtoras, que são também financiadoras de campanha, é bom lembrar. Esse modelo já foi aplicado em alguns lugares em São Paulo, deu excelentes resultados, porque você consegue uma casa melhor, maior, né, no mesmo terreno, e muito mais barata, porque usa a própria mão de obra dos movimentos, né, que tem várias pessoas ali que são... que trabalham na construção civil, que conhecem as técnicas e tal. Então, você reduz o preço, você aumenta a qualidade, diminui o prazo de espera e não endivida a família. Porque você que endividar a família, porque aí depois ainda vem as contas de água, de luz, ainda tem um cartãozinho para ela comprar. Chega um momento que ela está tão endividada que nem naquele imóvel ali ela vai conseguir morar. Então, é urgente, necessário, em Belo Horizonte, no município de Belo Horizonte, por exemplo, não construiu nenhuma casa Minha Dívida, foi apenas na Vila São José, que era relocando algumas pessoas que foram. Tá? E a gente vê várias ocupações, eu estive no Triângulo Mineiro, por exemplo,
em Uberlândia, na ocupação do Glória, que são 5 mil famílias que se organizaram e ocuparam um terreno do governo federal, muito parecido com alguns lugares aqui em Belo Horizonte, e você vê ruas abertas, loteamento perfeito, não é uma ocupação desordenada. Só que o que acontece? O governo do estado não reconhece os imóveis. Então, como o governo do estado não reconhece, não tem saneamento básico, não tem luz, não tem água. Então, é importante, uma das primeiras medidas nossas é reconhecer as ocupações. E reconhecer ainda não é dar a titularidade do terreno. Reconhecer a ocupação é uma forma do estado já poder colocar lá água, luz, asfaltar as ruas, saneamento básico, né? Inclusive construir escolas, creches. Hoje a gente vê infraestrutura toda. Nós vimos, por exemplo, outro problema grave do Minha Casa Minha Dívida. Eu vi lá em Araxá que nós ficamos assim, uns bairros enormes com várias casas e negócios gigantes, Uberaba também. Não tem uma praça, não tem um posto de saúde, não tem uma escola. Como se constrói bairros enormes com várias casinhas lá para as famílias sem essa estrutura? Onde as crianças dali vão brincar? Onde as pessoas vão se encontrar ali no fim de tarde? Onde é a praça daquele bairro? Candidato, nosso bloco está um pouquinho reduzido agora, porque a gente se alongou um pouco nos outros anteriores, mas o senhor tem 2 minutos para fazer suas considerações finais. Eu gostaria de te deixar à vontade para se dirigir, né, ao eleitor da forma como o senhor preferir. Adriana, primeiro eu quero agradecer a você, a TV Horizonte, a todos os técnicos que estão aqui trabalhando para colocar o programa no ar, né, a produção também, que é muito importante esse espaço para nós, como nós temos pouco tempo, né, no horário eleitoral. Programas como esse são muito importantes. Então, agradecer também, né, as pessoas que estão em casa assistindo, que estão acompanhando, convidá-las a conhecer um pouco mais sobre a nossa candidatura no fidelis50.com, onde nós temos detalhados todos os nossos programas de governo. Também convidá-los a conhecer os deputados estadual e federal da frente de esquerda, além do nosso candidato ao Senado, que é o Geraldo Araújo Batata, 161. Que são candidaturas que apresentam uma nova perspectiva do Estado. São candidaturas que não recebem financiamento do agronegócio, das mineradoras, de grande empresa alguma e nem dos grandes bancos. Isso para garantir a nossa independência e a nossa autonomia. Nosso compromisso é com a população e não com os grandes empresários. E é muito importante também a gente reforçar a questão da dívida pública do Estado. Nosso Estado hoje deve mais de 88 bilhões, 9 bilhões contratados só no ano fiscal de 2013. Então, isso é muito grave. As outras candidaturas não podem, não irão falar sobre esse assunto. Então, é muito importante que a população se intere dessa questão e de outras mais. Então, convidamos também para ir às ruas junto com a gente, participar das nossas ações e ajudar, né, a fazer a campanha crescer. Quem puder aí também convidar os amigos, os familiares para um voto nos 50, agradecemos, né, e até 5 de outubro. Muito obrigado. Candidato Fidelis Alcântara, um prazer tê-lo aqui no programa Retrato. Sucesso para a campanha. Obrigado, Adriana. Obrigado a todos. O programa Retrato chegou ao fim. Se você quiser sugerir entrevistados, críticas, conversar conosco, é só entrar em contato pelo e-mail retratos@tvhorizonte.com.br. Você também nos acompanha pelo Facebook. Se quiser rever algum programa, é só entrar no site tvhorizonte.com.br. Inclusive, se quiser rever esse programa e todas as entrevistas com os candidatos ao governo de Minas, todas as entrevistas estão no site da TV Horizonte. Na próxima semana, a gente tem um encontro marcado aqui pela TV Horizonte, uma emissora da Rede Catedral de Comunicação Católica. Eu te espero. Até lá.